Aí o que acontece? Ela vai começar assim, ó. Jogando essa água assim. Aí vai chegar uma hora que ela vai diminuir mesmo, vai ficar só mijando. Tira a mão daí, isso. Quando baixa o nível da água, aí quando ela fica assim direto. E agora? Daqui a pouco vai olhar aí pra cá uns 10 metros, 20 metros, a água tá menos alta. Aí, meio, vou fumar só aí, sai. Aí pode chegar um ponto de eu pegar e dizer, rapaz, tem água, eu vou botar a bola, pode ser. Bota um relógio pra não ficar ligando 2 vezes ao dia. Esposa com isso, né? Vai. 60. 5 horas da manhã, eu ligo de manhã, 6 horas da manhã, aí com 6 horas ligado de meio-dia, aí de tarde ligado de 5 horas da tarde, depois ligado de meio-dia. Pode ver tudo. Né, Marcelo? Tá bom. Pegar um roçado assim. Olha aqui, a gente tá assim, ó. Então aquele bicho lá que fica assim rodando. Passa pressor, né? Enchendo uma vez. Não, a rolinha, né? Passando ali, ó. Tá demais, né? Vai não. Ah, não. Vai não. Só porque eu tô ganhando depender do tempo. Depender da Tá de mesa. temperatura do tempo. Daqui o tempo. Não, vai tá dentro com esse negocinho aí dessas pedrinhas. Dá uma olhada. Você faz sempre chuva ali. Tira o dedo daí, derruba. Oh, Tá muito tempo aqui? Não, esse daí eu trouxe, esse eu trouxe, mas tem uns 2 ou 3 aqui. Já faz tempo. Tá vendo a de água, tá? Essa é uma fêmea que já deu cria, mas os bichinhos saíram tudo pela coisa aí. Vai que é. No portão, sai do portão. Não tem como regular pra fazer daquele jeito que saiu já, né? Ficou direito. Sabe pra aquele bicho de 100 anos? sei lá. Vamos ver que é, né? Quer pegar um balde e botar